Na Baterias Gameleira, você tem a certeza do melhor produto para o seu veículo. Aqui, bateria tem certificado de qualidade. Pagamento facilitado. O Celso e equipe estão à sua espera. Baterias Gameleira, há 18 anos no mercado. Avenida Amazonas, 5683 A. Gameleira, telefone 3371-2299. Casa Bela, móveis e decorações, armários embutidos para quartos, cozinha planejada, áreas de serviço, aproveitamento de espaço, orçamento sem compromisso. Casa Bela, móveis e decorações. É só ligar para o Anderson. Avenida Amazonas, 5550, Nova Suíça, telefone 3387-6794. Eduque. Livros e papéis, material escolar completo, livros didáticos e paradidáticos, literatura, desconto à vista, 6 vezes sem juros, sem taxa de entrega. A Eduque não perde venda. Confira nossos preços e condições. Rua Monte Branco, 141, Nova Suíça. Teleentrega 3374-2020. Eduque, livros e papéis. Supermoto, peças, acessório e oficina, nacionais e importados. Injeção eletrônica, balanceamento eletrônico de rodas, fabricação de slider. Supermoto, Avenida Amazonas, 5378, Belo Horizonte, Nova Suíça. Telefone 3245-5041. Estamos aqui na JP Colchões. Aqui você vai encontrar o melhor preço, sem taxa de entrega. D33 de solteiro a partir de R$10,00 de R$14,90. D33 de casal a partir de R$10,00 de R$45,00. 3 anos de garantia no colchão. Conjunto box casal a partir de R$10,00 de R$69,90. Conjunto box solteiro a partir de R$10,00 de R$49,90. Não deixe de comprar seu colchão antes de passar na JP Colchões. Aqui nós temos o melhor preço. Prisma, gráfica e editora, desenvolvimento, impressão e acabamentos, cartões, timbrados, pastas, folders, jornais, etiquetas, envelopes, brindes e panfletos. Rua Monte Simplon, 295, Nova Suíça. Telefone 3334-7478. Box Estilo. Box em vidro temperado, fechamento de ar em vidro temperado, espelhos bisotados e lapidados, janelas em vidro temperado, acessórios para banheiro, consertos em geral. Box Estilo. Rua Campos Salles, 471, Gameleira. Telefone 3373-8735. Barzinho do Nilson. Desde 1982, um lugar onde a galera de todas as tribos se reúnem para um bate-papo, uma sinuquinha, um tiragosto ou uma geladinha. Em 2012, Barzinho do Nilson, 30 anos. Barzinho do Nilson, Rua Genebra, 1013, Nova Suíça. Telefone 2535-5681. Bom dia, Tiago. Bom dia a todos. Estamos aqui mais um domingo juntos para falarmos mais um pouquinho sobre o direito previdenciário. Hoje eu trago um assunto que ele é polêmico e que a gente já até falou aqui no programa, que é sobre o fator previdenciário. Muita gente tem muita dúvida quanto ao fator previdenciário. Muitos perguntam e acreditam que o fator... E não é bem verdade. O fator previdenciário, ele continua valendo. Para quem não sabe, o fator previdenciário, ele é um redutor que ele atinge a aposentadoria de todo mundo. Muita gente está pensando que o fator acabou. Na verdade, ele não acabou, continua valendo. E a esperança aí para o ano novo é que existem, né, muitos projetos em tramitação e que a esperança de todo mundo é que o fator previdenciário acabe. Então, é essa proposta que está em discussão na Câmara lá dos Deputados e no Senado Federal. Concordo com todo mundo que é um absurdo a existência do fator previdenciário. Então, a má notícia é que ele não acabou e a boa notícia é que provavelmente a tramitação de um projeto de lei e que ano que vem, talvez, quem sabe, a gente não tenha mais o fator previdenciário. Bom domingo a todos, boa semana. É com você, Thiago. Olá, eu sou o professor Odair Pires. Hoje eu quero falar de uns verbinhos que dá
muito problema para muita gente. Muita gente erra no Enem, erra em concursos, erra ao procurar empregos, faz a sua redação e barbera nesse verbo. Esse verbo não tem jeito. É aquele, são aqueles verbos, ara, era, íramos, vendera, partira, falara, cantara. Nós, na realidade, não usamos esses verbos no dia a dia, na nossa fala coloquial. Se o fizermos, alguém virará para nós e falará o seguinte: olha, está pedante, está fora de contexto, essa pessoa é snob. Mas na língua escrita, sim. A língua escrita cobra essa polidez. Aulas em pista oficial, instrutores qualificados, com a melhor estrutura e didática. E você que quer habilitar sem moto, buscamos em casa. Centro de Formação de Condutores Pirajá, Rua Lídia 61, Pirajá, BH, telefone 3436-9541. Estação dos Colchões e Móveis, este é o seu novo endereço em cama box, colchões e conjuntos estofados. Brevemente, a gente vai ter o crediário até 24 vezes no carnê. E se você quiser falar diretamente aqui com o meu amigo Vicente, Vicente vai estar aqui pronto para atender. Vicente, muito obrigado. Obrigado. Estamos hoje aqui no estúdio Ricardo Lopes, corte feminino, escova, pé e mão com spa e uma promoção de pé e mão a segunda, de segunda a quinta-feira. Rodovia MG5, número 817, no bairro Goiânia, 3546096, e agendar o seu horário. Cláudio Repórter para o programa O Povo é TV. Falei, panificadora, padaria, só teu nome, Papão. Aberto de que hora? De 6? De 6 às 10 da noite. Ao sábado, Tina? Sábado, domingo, feriado. E feriado também, né, Tina? Tortas, enroladinhos, pão de queijo. Salgados. Salgados. Por encomenda. Por encomenda também. Se a pessoa quiser, pode vir tomar o café da manhã aqui? Pode. Parada obrigatória. Parada obrigatória. Então fala, vem pra cá com a mãozinha. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem. Bem, telespectadores, aquele bom dia bonito, gostoso, Natal, Ano Novo, claro, o ano inteiro, só tem novidade. E a novidade começa para vocês, lojistas, para vocês também, consumidores, porque o nome é Calçados Palito. Calçando você bem, claro, acompanhando o perfil, não só do homem, mas agora tem a linha também para as mulheres. Estamos ao lado do Ricardo Castilho, ao lado do Alexandre, grande Alexandre. O nosso amigo Julinho, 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 Julinho. Claro, é o Julinho, é uma equipe, é uma diretoria. Para vocês, é a fábrica. Esta fábrica é com sucesso. Bom dia. Bom dia, tudo bem, Thiago? Ricardo, quanto tempo essa maravilha que é Calçados Palito? A fábrica está completando 6 anos agora no final do ano. Começou em 2006, nasceu em 2001, então são 6 anos, né? Como é uma fábrica pequena, a gente tem possibilidade de tratar muito de perto com o pessoal. Então fica a relação humana entre os donos e os funcionários fica bem próxima. Isso facilita muito o trabalho de todo mundo. Alexandre, bom dia. Alexandre, hoje masculino, feminino. Hoje nós estamos aí na produção do sapato masculino, todo em couro. Tá? Então estamos também com a novidade agora, que é a linha feminina também. Sabe? É totalmente em couro também. Para calçar as mulheres também, né? A mulher não ficou no esquecimento. Não ficou, não. Ela não pode ficar. De jeito algum. Aqui, o Calçados Palito, ele falou, a mulher também tem direito, merece o nosso carinho. Isso, com qualidade. O nosso respeito. Com qualidade e conforto. Fala um pouquinho. Hoje, o trabalho hoje, atacado e também não, varejo. Atacado e varejo. Hoje nós estamos já fazendo um trabalho para nível nacional também, pela Palito, com representantes nos estados brasileiros. E fazendo um adendo dentro da linha feminina, nós denominando ela como linha dona. É a linha feminina em italiano. O brasileiro hoje já tem uma qualidade tão boa ou igual ao italiano. Já. Mas então vamos botar assim, bem a meio. Tudo bacana. Tudo bem. Todos com qualidade, não é isso? Todos com qualidade. A hipótese de exportação, daqui uns 3 anos é o que nós estamos pensando para poder fazer. No momento é a terra primeiro, é o Brasil. Primeiro ocupar o espaço interno e depois pensar no espaço externo. No atacado, os nossos principais clientes são os lojistas, né? Lojistas, distribuidores, eles compram sapato e colocam à disposição do público. E a gente tem a loja de fábrica, que é uma loja de varejo, onde a gente também pode sentir tendência com as pessoas, o que elas gostam mais. É muito importante esse contato com o consumidor final, para a gente ter noção da temperatura do mercado, para ter noção do que é a tendência, o que as pessoas estão querendo
em termos de sapato. Então a gente usa a loja também como laboratório. Agradecemos a simpatia que atrás, atendendo o tempo todo, trabalhando, mostrando. Aqui o pessoal trabalha para o seu bem-estar, para a sua alegria, para o seu conforto, para a sua elegância. Fui! Oi, jornalismo!